Salve galera, estamos na área para mais um vídeo do Cruzeiro Cabuloso. Estamos chegando depois do 4-0 do Cruzeirão Cabuloso. Goleamos ontem, até que enfim, né? Pegamos o peixe morto também? Não, que nada. Jogão. Jogão ontem, e Fred tá na parada, galera. O estilo do jogo tá agradando pela movimentação que ele tá saindo da área, procurando o jogo, só não tá dando sorte. Isso só pode ser zica de galinha preta. Vou cravar isso aqui no canal Cruzeiro. É isso aí. Você que tá vendo esse vídeo, que não tá inscrito no canal, dê seu like, inscreva no nosso canal Cruzeiro, acompanhe pelo Facebook durante todo o jogo. Todas as informações, se você estiver longe, ah, tô velho, não tem nem como saber notícia do Cruzeiro, vai lá, @ canal do Cruzeiro, maior de Minas, vai lá no Facebook, você vai estar acompanhando em tempo real, Instagram, @ canal Cruzeiro, tamo lá também, beleza? É isso, vamos lá? E a novidade, né, galera? Vamos no jogo do Cruzeirão aqui no Ipatingão, Cruzeiro Tombense, tamo garrado, Tombense Cruzeiro, tamo garrado, o ingresso tá na mão, aê! Salve, salve, tamo junto lá. O canal Cruzeiro vai estar presente no jogo Tombense aqui no Ipatingão, né, galera? É isso, nosso primeiro jogo no estádio acompanhando o maior de Minas. É, beleza. E seja o primeiro de muitos que 2018, Cruzeiro Cabuloso 2018. Basta esse hashtag e vamos lá. Vamos falar sobre o jogo de ontem. Pra mim, como todo jogo eu faço, o melhor jogador do Cruzeiro, no meu ponto de vista, esse ano voltou jogando bem. Tomara a Deus que não machuque, né? Robinho é o monstro do Cruzeirão Cabuloso 2018, por enquanto. Além de Thiago Neves, não preciso falar, né? Que gol de falta é aquele? Meu Deus. Esse aí. É esse aí. É? Rafinha voando. Beleza. Arrascaeta daquele nível mesmo. Pá. Sonolência. É. Que é do mesmo jeito. E é isso. Cruzeirão Cabuloso ganhou. E tomara que convença a galera aí. Que a torcida do Maior de Minas é bem exigente. E é isso. E galera, espero que também esteja com paciência, que o Fred, no meu ponto de vista, tá jogando bem sim. Só não tá tendo aquela sorte, tá todo mundo psicológico ali, cobrando o Fred. Mas na hora que começar a fazer gol, vai ser um gol atrás do outro e vai desenrolar, beleza? É isso, queria falar no canal Cruzeiro sobre os gols. Vou colocar aqui os lances, já fez no vídeo, né? Gols, vamos lá. Fred, faltou o gol ontem, mas deu muita movimentação, teve um lance de voleio que ele pegou, nossa, né? Muita zica, né? É, o Rafinha, dois golaços, oportunismo, o cara tá no banco ali, vê como é que tá o jogo, entra e já mete dois gols e bate o recorde de gols no Novo Mineirão, é o do Rafinha, já entra pra história do Cruzeirão Cabuloso, né? 300 gols no Novo Mineirão, no Campeonato Mineiro. Rafinha já entra pra história, foda, hein? Rafinha, moça. Thiago Neves, golaço de falta, mito total, né? E Robinho, monstro também, beleza? Apesar dos apesares, que o gol do Robinho não foi do Robinho, né? Ele chutou, foi gol contra, beleza? Mas o Robinho tá jogando muito. E não poderia deixar de falar do Edilson, né, galera? Pra mim, o Cruzeiro acertou em cheio, uma das melhores contratações do momento aí, foi esse lateral Edilson, tomara que não queime minha língua, tá jogando muito, joga muito, né galera, e é isso, beleza, então é isso, deixa o like, inscreve no canal Cruzeiro, e é isso, próximo jogo, tamo lá, opa, tá até de cabeça baixa, tá não, Tombense Cruzeiro, nosso ingresso já tá na mão, e vamos que vamos, e nosso vídeo, espero que ele fazer lá do estádio, como eu cravei aqui no Instagram, é, eu acho que o Fred vai fazer 3 gols no Tombense. Ele não sei quanto vai ficar o jogo não, cara. Pode ser 5-0, 6-0. Calma aí. Não, vai ficar 4-0 pro Cruzeiro. 3 gols do Fred e um gol de quem? Lucas Silva, de fora da área. 4-0 pro Cruzeirão de novo. Beleza? É isso. Tamo junto. Se gostou do vídeo, inscreva no canal. E todo jogo, todo pós-jogo, vamos fazer esse vídeo aí comentando sobre o jogo, falando alguma coisa aí do canal com você. Beleza? Se gostou, dê seu like, inscreva no canal, tamo junto. Saudações Celeste e até o próximo vídeo. Sabadão tá chegando, né galera? Vamos que vamos. É isso, valeu.